Mais um ano se passou. Estamos chegando ao final do ano. Um ano de muita luta, de muito trabalho e de muitas conquistas. E você participou ativamente desse mandato, com a sua amizade, com o seu carinho, dedicação, enviando solicitações, acompanhando o nosso trabalho no dia a dia. Eu quero aproveitar este momento e desejar a você, a toda a sua família, um Feliz Natal. Um Natal de muitas bênçãos. Que o Espírito de Jesus Cristo habite o seu coração, da sua família e dos seus amigos. E que a alegria do Natal seja uma constante durante todos os dias de 2019. Feliz Natal! Feliz Ano Novo! Um abraço da amiga de sempre, Edir Salles.